Olá, acabou o mês de julho. Hoje é dia 31. Muito provavelmente, hoje seus filhos estão voltando à escola. E assim, eu gostaria de poder lhe dizer que seria importante você, sobretudo para crianças muito pequenas, observarem como é esse retorno, né? De um modo geral, o fato deles terem ficado afastados da rotina escolar os torna manhoso, volta à escola com dificuldade de separação outra vez, você também com alguma dificuldade também poderá acontecer. Então observe, né? Para que a criança possa se sentir de novo segura a voltar a esta rotina tão importante da vida dela e da sua também. Porque isso permite com que você vá trabalhar, com que você faça outras atividades, não é? Então, a ansiedade de separação, a angústia de separação pode ser um comportamento que talvez retorne por conta das férias, que fez com que ele ficasse de novo grudadinho em você. Pense nisso. Então, e dando continuidade, voltando ao formato do programa, as perguntas, eu fui abordada, né, com uma das perguntas de uma pessoa chamada Adriane. Adriane foi minha aluna na faculdade e interessante, né, a gente se reencontrou agora por intermédio dessa pergunta no programa Saia da Fogueira. Ela diz o seguinte: recentemente meu esposo perdeu o avô, o qual era muito próximo da minha sobrinha de 3 anos. Estou acompanhando a dificuldade da minha cunhada de explicar o que aconteceu. Ora, a minha cunhada fala que ele está no céu, então a minha sobrinha diz que vai colher borboleta para trazer o biso de volta. Ora, a minha cunhada fala que ele está morando com Jesus, e ela diz que quer ir à igreja ver o biso, porque lá é a casa de Jesus. Resumindo, qual a melhor maneira de explicar a morte para as crianças? Morte é um conceito difícil por si só, porque ele nos remete à noção, mais que noção, à vivência de fim, de finitude, de término, de ir embora e não voltar nunca mais, né? Esse é um jeito simples, curto, objetivo de dizer à criança. O que é morrer? Morrer é ir embora e não voltar nunca mais. Alguns pais poupam seus filhos dessa vivência, né, dessa experiência e até do simples conceito do que é morrer. Porque eles próprios não estão podendo lidar com isso, né, com a finitude. À medida em que eles estão tão angustiados, eles vão passar esse conceito de um modo tão angustiado que a criança vai ficar mais angustiada do que ela já está, considerando que é um momento de muito luto, de muita tristeza, de cenas muito impactantes no que diz respeito a ter uma massa de pessoas chorando. E um adulto chorar é muito estranho para a criança, imagine vários adultos chorarem, né, num movimento de velório, por exemplo. As perguntas sobre morte, de um modo geral, iniciam aos 5 anos. De um modo geral, não é regra. No caso da sua sobrinha, Adriane, ela tem 3 aninhos, né? E ela não tem a clareza, exatamente porque não tem maturidade suficiente, só tem 3 aninhos, para entender claramente que morrer é definitivo, é irreversível. Então ela vai encontrando situações em que ela vai tamponando essa dificuldade de compreensão. Ela diz que ela vai à casa de Jesus, porque se a mãe disse que ele foi morar com Jesus, e se Jesus mora na igreja, ela vai encontrá-lo, né? As borboletas, né? As borboletas voam, ou seja, as borboletas atingem o céu para uma criança de 3 anos. Se elas atingirem o céu, elas encontram então o bisavô, né? A pessoa que faleceu. Então são situações que a criança vai criando para entender e até para aliviar-se do sofrimento, da angústia que essa condição causa. Um exemplo bem rápido. Certa vez eu assessorei uma pessoa, uma psicóloga de supervisão clínica. Ela estava atendendo uma criança que a mãe morreu de um modo repentino. E aí a explicação para essa criança era de que a mãe foi morar no céu. Eis que essa criança foi matriculada
no céu, não é? E aí ela ficou assim muito entusiasmada porque ele iria encontrar a mãe dela, que agora morava no céu. E aí essa criança começou a frequentar o céu. E em nenhuma das vezes, nenhum dos dias, encontrou a mãe. E ela foi desenvolvendo um processo de angústia muito grande, porque ela ficou muito perturbada da explicação que ela recebia e da não concordância com a realidade objetiva. Ué, o céu não é aqui? Não me disseram que não, minha mãe veio morar aqui, então por que eu não a vejo? Então veja, é preciso ser muito clara e muito simples ao mesmo tempo na explicação que se dá. Num primeiro momento é preciso ouvir a criança, escutar a criança, porque o que ela vai trazer é o que ela precisa ter enquanto resposta, né? Essa coisa de falar da borboleta, agora do meu exemplo do céu, de que ele dormiu, de que ele nunca mais vai acordar, a criança vai começar a ter medo, inclusive medo de dormir, não é? Aquela explicação de que ele viajou, a criança vai começar a ter medo de viajar, porque essa viagem pode ser que ele não venha de volta a encontrar as pessoas que ele ama, ele não vai fazer acampamento na escola, ele não vai viajar com a escola. Enfim, as situações de explicação têm que ser muito simples, muito claras e muito breves. E sempre de acordo com a idade da criança que está perguntando. No caso da sua sobrinha, deverá ser dito que morrer é ir embora e não voltar nunca mais. Então, o Biso, de fato, morreu, foi para um lugar em que a gente não pode mais vê-lo, né? Foi para o céu? No céu também a gente não vai vê-lo, porque a gente está na Terra. Então, poderá ser uma explicação simples, compacta e esclarecedora. O que não pode é colocar uma fantasia tão gigantesca, porque a criança vai se perdendo, porque ela não tem a maturidade para acompanhar a simbologia disso. Deixa eu lhe dar mais um exemplo. Certa vez eu atendi no meu consultório uma criança cujo pai morreu num assalto e a explicação que foi dada a ele foi o seguinte: ele era tão bom, tão bacana, tão legal, que o Papai do Céu chamou ele para morar juntinho dele. Essa criança virou o capeta. Ele virou o indisciplinado, ele virou o terror da escola. Por quê? Porque ele não podia ser bonzinho, para que o Papai do Céu não o chamasse para morar com ele. Porque morar com o Papai do Céu significaria se afastar dos seus, da mãe, dos irmãos e de outros queridos. Percebe? Então, eu costumo dar uma situação prática. Por exemplo, sabe aquela bolha que a gente coloca um peixe? O alfa, se não me engano, é o beta. O beta, né? Então, o beta, para sobreviver, precisa ser cuidado, né? Um dia, o beta vai aparecer boiando e não indo para lá e para cá. Isso é morrer de um jeito prático para a criança. Algo aconteceu, ou por muito cuidado, ou por falta de cuidado, ou de outras adversidades, que fez o peixinho morrer. Um outro exemplo também é a plantinha. A plantinha que murcha, a florzinha que se acaba e que também acabou o tempo de vida dela, por algum motivo, não é? Então são maneiras de ir explicando para a criança de um modo lúdico, de um modo prático, de um modo simples, para que ela possa aprender no universo interno dela essas explicações e entendendo que todos nascemos, mas que em algum momento todos morremos. Não sabemos quando e não é para saber mesmo. Não é? Mas que isso vai acontecer, né? Então, poder conversar com essa criança de um modo simples e breve, à medida em que a idade dela permite a compreensão. Só mais um detalhe: de um modo geral, quando alguém morre, de um modo geral, uma pessoa próxima, mas não necessariamente, os adultos tendem a privar a criança da vivência daquela circunstância. Isso de todo não é adequado, porque é importante que a criança possa também se aproximar do luto, da perda, portanto da morte. Então não prive de dar respostas, nem prive que ela possa participar brevemente de um velório, por exemplo,
né? O que ela precisa saber com antecedência é de que lá ela verá muitas pessoas chorando, ela verá cenas tristes, não é? Que tem um caixão onde terá aquela pessoa deitada, sem falar, sem respirar, geralmente de olhos fechados, para que isso de alguma maneira diminua o impacto, né? E que vai ajudá-la muito a poder processar as suas angústias, não é? Mas, de novo, aquilo que eu falei lá no comecinho, a angústia do adulto será passada para a criança. Então, como você encara a morte, de alguma maneira vai ser atrapalhadora ou facilitadora para a compreensão desse conceito de morte para a criança. Espero tê-la ajudado. Como prometido a vocês, no próximo programa falaremos sobre youtubers mirins que têm vida de popstar. Não se esqueça de assinar o nosso canal, dê os seus cliques e aguardo você na próxima semana. Obrigada.